Shalom! Você está em mais um episódio do podcast Exegese e Exposição. Exegese on Demand para você! Aqui é o Davidson Pinhon, sou mestre em Ciências da Religião, pastor congregacional, professor de exegese bíblica no seminário e também publisher editorial. Para mim é um grande prazer ter você acompanhando os episódios que lanço todas as semanas neste programa. E aproveitando que você gosta de estudar a Bíblia com bastante profundidade, siga-me nas redes sociais e também conheça todo o material gratuito que eu tenho apresentado para o seu próprio estudo e aprimoramento bíblico. Dê uma olhadinha também nos links abaixo em dois cursos especiais. O primeiro deles, Introdução à Exegese Bíblica. E o mais recente, A Trindade Revelada nas Escrituras Hebraicas. E no episódio de hoje você poderá acompanhar uma mensagem muito especial que trará grande enlevo espiritual para a sua vida. Podcast, Exegese e Exposição exegese on demand para você. Shalom, aqui é o Davidson Pignon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal Shalom. Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Binon nos traz uma tradução correta do Salmo. E uma interpretação sóbria, sem exageros dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. livro de atos dos apóstolos capítulo primeiro nós leremos do verso 12 em diante e diz assim então voltaram para jerusalém do monte chamado olival que dista daquela semana tanto como a jornada de um sábado que dista daquela cidade tanto como a jornada de um sábado quando ali entraram, subiram para o cenáculo, onde se reuniram Pedro, João, Tiago, André, Felipe, Tomé, Bartolomeu, Mateus, Tiago, filho de Alfeu, Simão, o Zelote e Judas, filho de Tiago, todos estes perseveraram unânimes em oração com as mulheres, com Maria, mãe de Jesus, e com os irmãos dele. Naqueles dias levantou-se Pedro no meio dos irmãos. Ora, compunha-se a assembleia de umas cento e vinte pessoas e disse: Irmãos, convinha que se cumprisse a escritura que o Espírito Santo proferiu anteriormente por boca de Davi acerca de Judas, que foi o guia daqueles que prenderam Jesus, porque era contado entre nós e teve parte nesse ministério. Ora, este homem adquiriu. Um campo com o preço da iniquidade, e precipitando-se, rompeu pelo meio, e todas as suas entranhas se derramaram. Isto chegou ao conhecimento de todos os habitantes de Jerusalém, de maneira que, em sua própria língua, esse campo era chamado a Céldama, isto é, campo de sangue, porque está escrito no livro dos Salmos: fique deserta a sua morada, e não haja quem nela habite. E tome outro o seu encargo. É necessário, pois, que dois homens que nos acompanharam todo o tempo, que o Senhor Jesus andou entre nós, começando no batismo de João, até o dia em que dentre nós foi levado às alturas, um destes se torne testemunha conosco da sua ressurreição. Então propuseram dois: José, chamado Barsabás, cognominado Justo, e Matias. E orando disseram: Tu, Senhor que conheces o coração de todos, revela-nos qual destes dois tem escolhido, tem, revela-nos qual destes dois tens escolhido para preencher a vaga nesse ministério e apostolado do qual Judas se transviou indo para o seu próprio lugar. E os lançaram em sortes, vendo a sorte recair sobre Matias, sendo-lhes então Votado lugar com os onze apóstolos. Deus abençoe a leitura e também a meditação da Sua palavra. Esse é o um momento em que, após os eventos terríveis da Semana da Páscoa e, ao mesmo tempo, eventos maravilhosos, porque foram os eventos que culminaram com a nossa redenção. Agora se aproximando a festa da Páscoa, aqui o Senhor Jesus já retornou, ele já ascendeu, já voltou para a glória. Os discípulos estão na iminência agora lidando com o tema da, do preenchimento da vaga de Judas. Judas que havia traído Jesus, agora terá o seu lugar preenchido. E essa é uma passagem que nós podemos tirar dela lições que estão relacionadas às solenes advertências sobre a vida de Judas. As solenes advertências que podemos aprender da história trágica daquele discípulo. Pedro vai citar a situação de Judas. Como que eles enxergavam? E eu quero chamar a atenção, primeiramente, para o verso 13, onde aparece pela primeira vez a lista de nomes que estavam presentes dos discípulos do Senhor. É citado o nome do próprio Pedro, que vai ter um, um momento de destaque nesse capítulo: João, Tiago, André, Felipe, Tomé, Bartolomeu. Mateus, Tiago, filho de Alfeu, Simão, o Zelote, e Judas, filho de Tiago. O nome de Judas, pela primeira vez, ele não aparece na lista dos discípulos. O seu nome é citado no Evangelho de Mateus, o seu nome aparece em Marcos, aparece também no livro, no Evangelho de Lucas, no primeiro texto que Lucas escreveu, sempre no contexto do chamado para o apostolado, o chamado para ser discípulo. E agora, pela primeira vez, o nome de Judas não vai aparecer. E quando o nome dele não aparece, Lucas, o autor do livro de Atos, ele dá, no verso 14, a razão pela qual o nome de Lucas não aparece, porque ele vai dizer que todos estes. Que estão no verso 13, e que têm seus nomes mencionados, eles unânimes perseveraram em oração. Judas não perseverou, embora tenha sido chamado pelo Senhor, embora tenha sido contado como um dos discípulos, embora tenha sido preparado para ser apóstolo. Seu nome mencionado, seu nome é registrado na Escritura. É verdade que sempre que o seu nome é mencionado, inclusive nos três Evangelhos e no quarto também, que é o Evangelho de João, ele é sempre mencionado com o, uma vírgula e é chamado de traidor. A posteridade iria conhecer Judas não pela caminhada que ele teve com o Senhor, os milagres que ele presenciou. Mas sim, pelo ato da sua traição. Mas eu quero destacar com os irmãos o fato de que ele esteve entre os discípulos. Pedro começa o seu discurso, preparando para a eleição de Matias, fazendo essa afirmação. Ele foi contado entre nós, ele esteve conosco. Não foi uma, um chamado em que ele não tivesse sido recebido esse chamado da parte do Senhor. Ele esteve. Ele andou. Ele peregrinou junto com o Senhor Jesus. Ele subiu os montes com o Senhor. Ele sentou aos pés do Senhor também. Ele viu os milagres que o Senhor realizou. Em nenhum momento a escritura sugere que onde estavam os Discípulos, que Judas junto também não estivesse, ele presencia os milagres, ele presencia as maravilhas que o Senhor realiza, ele foi contado. É o que Pedro diz, ele foi contado conosco, foi contado neste ministério. Ele andou, Ele sentou conosco, ele esteve assentado na cadeira dos discípulos por três anos. Não foram três dias, não foi um momento de emoção, porque nenhuma emoção perdura por três anos. Você sabe como que nós reagimos. Você sai de um culto emocionado com a pregação, emocionado com o louvor. As igrejas onde tem a prática do apelo, o apelo é feito, a pessoa vai lá na frente chorando, e em grande medida aquilo não persevera, aquilo é naquele momento. A atmosfera do culto. As habilidades dos operadores daquele culto, a própria presença maravilhosa do Espírito Santo, que enche mesmo o ambiente de alegria, e há uma resposta emocional que não perdura. Aliás, tem uma história interessante ligada a Charles Spurgeon, o grande pregador do século XIX, chamado Príncipe dos Pregadores. Era um pregador batista, calvinista, um dos últimos puritanos do século XIX. Inclusive, a livraria que nós inauguramos ontem, a Livraria dos Jovens, tem lá uma obra, uma ou duas obras do Charles Spurgeon. Ele era um grande pastor e quando ele pregava, a igreja dele tinha 15 mil membros. Imagine o que é pregar para um auditório com 15 mil pessoas no século XIX sem os recursos de, de áudio que nós temos hoje em dia, o que era aquele desafio dominical. E era um grande expositor da escritura, como eu disse, o maior pregador da sua época recebeu o apelido de príncipe dos pregadores. E o Spurgeon tinha uma característica, como ele era um calvinista, ele não fazia apelo após a pregação, apelo para a conversão. Como... Ele, os puritanos entendiam, o apelo está na mensagem: venha para Cristo, Jesus te chama, a Bíblia diz que aquele que não resistiu ao Senhor será aceito por Ele, enfim, o apelo está na mensagem. Nós não tinha a prática de encerrar a pregação e quem quer levantar a mão, vem à frente, aceite Jesus, abra o coração. Essa prática não era feita na igreja dele. Espurjam, depois de quase 40 anos de ministério extremamente bem sucedido. Spurgeon morre, e a igreja elege um pastor. E o novo pastor estava influenciado pelo ministério de um pregador norte-americano chamado Charles Finney. Ele fazia apelo, era muito habilidoso, era um grande pregador também, um grande evangelista, mas com a prática do apelo. E aí, no primeiro domingo, após a morte do Spurgeon, não deu outra, né? o novo pastor foi lá e fez o apelo. Os diáconos, na Igreja Batista, os diáconos são muito fortes, não, é? não tem presbítero na Igreja Batista. Tudo é resolvido com a junta diaconal. E aí chamaram os, os oficiais, se reuniram com aquele pastor, e aí disseram assim para o pastor, pastor, aqui a gente não faz isso não. E aí o, o pregador, o novo pastor, respondeu dizendo o seguinte: eu creio. Que, tem que, que nós temos que batendo ferro enquanto o ferro está quente. E aí o diáconos nos respondeu o seguinte: Pastor, se o ferro for aquecido pelo Espírito, ele vai ficar quente na segunda-feira e durante toda a semana. O expulso fazia o seguinte: quem, crê, quem quer, deseja, quem quer entregar sua vida para Jesus, me procure durante a semana eu estarei no meu gabinete para a gente conversar sobre a sua decisão. Há respostas que são emocionais e a gente sai do culto tomado de emoção. Não foi o caso de Judas. Ele não estava apenas no momento em que a multidão estava presenciando a multiplicação dos pães e dos peixes e ali decidiu caminhar com o Senhor. O Senhor chama Judas junto com os demais discípulos e o chamado de Judas ele é tão inicial como o dos demais. O evangelho de Mateus coloca a convocação logo ali no início do ministério do Senhor Jesus junto a Galileia. Ele esteve, portanto, entre os discípulos, é o que Pedro diz. Ele foi contado conosco, ele esteve entre nós, ele caminhou conosco, ele presenciou os milagres, ele viu as maravilhas do Senhor, ele foi também comissionado a Bíblia relata o um momento em que Jesus comissiona os discípulos, ainda no seu ministério, enquanto ele estava aqui, antes dele ir à cruz, e ele concede a autoridade aos discípulos para que as obras do Senhor fossem realizadas através deles. Em nenhum momento a Bíblia diz que Judas ficou à parte dessa missão. Não foram onze que entraram nas vielas. Não foram onze que entraram, que perambularam pelas ruas, não foram onze que assistiram o Senhor. Quando Ele multiplica pães e peixes, Ele comissiona os discípulos para que pudessem providenciar cestos, porque os pães e os peixes sobejaram. E lá estava Pedro nos auxiliando como um auxiliar de trabalho, um auxiliar de ministério. Ele realmente esteve entre os discípulos. É o que Pedro diz. Ele foi contado conosco. Ele teve parte neste ministério apostólico. Entretanto, apesar de ter sido contado entre os discípulos, ele não persevera. Na lista de Atos, Judas não está mais. Aqui se aproxima a festa de Pentecostes. 50 dias após a Páscoa. Iriam completar 50, 50 dias de suicídio, porque ele se mata na sexta-feira da paixão. Não estava mais entre aqueles homens, entre aqueles discípulos. A Bíblia, é verdade, ela, ela apresenta algumas causas dessa deserção de Judas. Por exemplo, o Evangelho de João, capítulo 12, verso de 1 a 8, fala de que Judas era desonesto. Quando tem aquela passagem em que a mulher quebra, ela derrama sobre Jesus um nardo precioso que estava dentro do vaso de alabastro. Ele reclama, olha que desperdício. Poderíamos vender o nardo e distribuir entre os pobres. Uma palavra aparentemente correta de preocupação com os vulneráveis. Mas Jesus que conhece os intentos do homem, não vê como o homem vê e não ouve como ouve os homens, ele repreende Judas, dizendo que Olha, por que tá criticando? Ela fez um gesto bondoso para comigo e onde o evangelho for pregado, essa história será compartilhada para a memória dela. J João, o evangelho de João, João o evangelista, é ele, não Jesus que vai chamar Judas de ladrão. É João quem vai dizer: Jesus repreende Judas. E quem chama Judas de ladrão é João dizendo: essa palavra foi proferida não porque ele tinha preocupação com os pobres, mas porque ele era ladrão e ele tomava o que era colocado na sacola, porque Judas era o tesoureiro do grupo. Havia, portanto, uma desonestidade apontada. Estava ali durante três anos, mas o coração de Judas não era inteiro na causa. A Bíblia também fala de uma própria indiferença com o reino, nessa mesma passagem, porque não só ele expressa uma falsa preocupação com os pobres, porque na verdade o que ele queria é que o dinheiro ficasse com ele, mas também está implicada nessa sua palavra uma indiferença espiritual, porque aquela mulher, sim, ela faz um bem ao Senhor. É um momento ali de entrega, um momento de alegria daquela mulher em que ela derrama o nardo sobre a cabeça do Senhor, é um gesto que ela fez. Ele endurece, portanto, o coração para as operações da graça de Deus, mesmo estando caminhando com o Senhor Jesus. Estava ali no meio, mas o coração dele não era inteiro naquela obra. É provável também, e aí a Bíblia não fala disso, mas essa é uma interpretação baseada em muitos estudos sobre a vida de Judas. É provável também que ele tivesse uma espécie de decepção, porque ele queria uma revolução armada. Nós temos aqui a figura do Zelote entre os discípulos. E os zelotes eram um grupo que queria uma revolução armada. É provável que Judas também tivesse a mesma intenção, o mesmo sonho político dos zelotes. Quando vem Jesus falando, meu reino não é deste mundo. Eu tenho que dar a outra face para aquele que me agride, eu tenho que caminhar a segunda milha. Eu tenho que orar ou or, amar e orar pelos meus inimigos, e detalhe, hoje a gente espiritualiza os inimigos. No Novo Testamento, o inimigo é, é claro, o inimigo é nítido. O inimigo é o soldado romano, invasor que impunha sobre Israel uma ditadura romana. Esse é o inimigo. Os publicanos, Mateus, por exemplo, ele é um publicano, ele é um servidor público. Ele é um coletor de impostos, inclusive, quando ele é chamado para compor o colégio dos discípulos. Aquilo surpreende a comunidade cristã que estava sendo formada, porque era inimaginável que um publicano pudesse ser chamado por Jesus para poder compor o colégio apostólico apostólico porque os publicanos eram considerados traidores da pátria porque eram servidores do império o inimigo é o um soldado romano o inimigo é Pilatos o inimigo é César que está lá em Roma e nos oprime aqui que leva as nossas riquezas, nós plantamos e nós não conseguimos viver da colheita, porque a colheita ela vai para Roma abastecer o tesouro romano. Então Judas, junto com outros, queria o quê? Uma revolução armada, um governo político imediato. Que história de amar o inimigo o quê? Inimigo existe para ser odiado. Inimigo existe para ser resistido. E não para ser alvo de oração. É provável que Judas tivesse essas decepções políticas. E quando ele vê que a cruz se aproxima, que Jesus não iria prover a revolução armada política, aí o coração completamente que já vinha se endurecendo, e a Bíblia também diz que Satanás. Entrou no, na vida de Judas, entrou no corpo de Judas. Lucas nos dá essa informação. Na cena da última Páscoa, Satanás entra no coração de Judas. O coração que já vinha se endurecendo e que estava cada vez mais indiferente. Em definitivo se entrega completamente à iniquidade. Entrega-se completamente a perversidade, e aí a obra maligna se consuma completamente. A Bíblia ela é muito clara em dizer o quão longe o ser humano é capaz de ir, e Judas foi no mais distante que um ser humano poderia ir ao trair o Senhor, mesmo sendo ele um discípulo. E tendo andado com Jesus durante três anos. Essa história está aqui, narrada no capítulo 1, quando Pedro diz que ele esteve entre nós, ele foi contado conosco, ele teve parte nesse ministério. Pedro, inclusive, cita a própria Escritura, verso 20, Pedro interpreta o verso 20 dos Salmos como um cumprimento. Da escritura, fique deserta a sua morada, não haja quem nela habite, tome outro o seu encargo. O que, que essa passagem da escritura ela ensina para nós? A Bíblia ela não é uma coleção de histórias, ainda que as tenha. A Bíblia não se preocupa em nos abastecer apenas intelectualmente, ainda que o faça. Mas, acima de tudo, a Bíblia registra para o nosso próprio aprendizado, para a nossa edificação e para a nossa benção. O que, que essa história, o que, que essa passagem ensina para mim e para você? Primeiramente, o capítulo 1 do livro de Atos, que mostra o momento da escolha de um novo discípulo, em que Pedro situa, traz a memória, a cena trágica de Judas, primeiramente, nos ensina a necessidade de fazermos permanentemente um autoexame de nossas vidas, um autoexame do nosso coração, um autoexame do nosso ministério. Em nenhum lugar da Escritura nós encontramos a Bíblia nos deixando confortáveis com a vida que temos diante do Senhor. A Bíblia ela nos chama a alegria indizível. A Bíblia nos convoca a gozarmos da presença do Senhor. Se alegrar no Senhor é uma ordenança da palavra, mas em nenhum momento a Bíblia diz que nós temos que ficarmos completamente distraídos porque entregamos a nossa vida a Jesus. Ao contrário, a Bíblia nos chama o tempo todo a sondar o nosso coração. Sonda-me, Senhor, e veja se há em mim algum caminho mau e guia-me, Senhor, pelo caminho eterno. Paulo orienta os crentes aos coríntios, dizendo: examinai, pois, o homem a si mesmo. A Bíblia, portanto, chama a mim e a você a apresentar as vísceras para o Senhor, a apresentar a alma para o Senhor. Judas andou com o Senhor e o chamado de Judas não foi um chamado fake. É o Senhor quem chama. Da boca de Jesus que saiu o chamado de Pedro é o mesmo, é a mesma boca que saiu o chamado de Judas. É ele quem chamou. Ele não era um intruso. Mas em nenhum momento daquela caminhada, daquele tempo, e ele teve tempo com o Senhor, foram três anos, entre o chamado até o evento da crucificação. Em nenhum momento ele expõe para o Senhor a sua própria vida. E a Bíblia fala das intenções ruins dele com a coleta. Fala do endurecimento do coração dele, a indiferença que ele tinha. Ele estava ali vendo o que Jesus estava realizando, mas o coração dele permaneceu indiferente. É possível, meus irmãos, nós estarmos dentro da comunidade da fé, vendo o que Jesus está fazendo, mas o coração petrificado, o coração endurecido. Achando que nós estamos bem quando, na verdade, nós estamos mal. A vida de Judas é uma advertência: a não ficarmos presos, ficarmos seguros. Não, um dia eu ouvi a voz de Deus, um dia eu entreguei a minha vida para Jesus e ancorar toda a nossa história naquele momento que nós tivemos, num domingo. Na praça, quando a palavra foi pregada, muitos só tiveram aquele momento com o Senhor e nunca mais andaram com o Senhor, nunca mais viram o Senhor, nunca mais ouviram o Senhor, mas estão ali, no meio, no meio da multidão, no meio do povo, e achando que estão servindo ao Senhor, quando na verdade nós não estamos é uma advertência. E se está na escritura, como a Bíblia diz, tudo que outrora foi escrito para o nosso ensino hoje, foi escrito. É uma advertência para mim. Judas era apóstolo, aliás, foi, era discípulo do Senhor. Há muitos que também ancoram a sua caminhada nos cargos que ocupam, nos ministérios que exercem. Também não é uma garantia o fato de termos sido investidos num cargo. Sexta-feira, essa última sexta-feira agora eu levei Simone. Simone soube que o reverendo Hernandes Dias Lopes vinha pregar em Niterói e eu a levei para poder ela ouvir. É a segunda vez que ele veio ao Rio, na primeira ela não conseguia. A primeira vez ela foi ela veio aqui no Rio, lá na Barra da Tijuca, no Rio Centro. Aí não deu para levar. Quando foi agora, pai, dá para me levar? Vai estar lá na Lagoinha. Eu nunca tinha ido na Lagoinha. Fui. Thales Roberto e Hernandes de Lopes Na mesma noite, por incrível que pareça. Duas propostas distintas, totalmente, em todos os sentidos. Cheguei cedo, estava abarrotado de gente. Cinco mil lugares foram alugados. Os 5 mil lugares ocupados. Gente a rodo, entrando. Assim, Meu Deus do céu, onde vai, onde vai caber essa gente aqui? Cheio de jovens e outros não tantos. E tudo feito com muita qualidade, com muita, com muita excelência, enfim. E ouvindo o Hernandes de Lopes, que é um dos maiores pregadores do Brasil na atualidade, pastor presbiteriano, o Hernandes fala de uma campanha que ele fez na África, quando se converteram. Eu já contei essa história aqui. Um pastor se converteu. 24 anos de ministério. Palavras do Hernandes. Ele que trouxe esse testemunho. Se ele não contasse isso, ninguém saberia, a não ser o pessoal da igreja que lhe acompanhava. O pastor chorando, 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 chorando no final do culto, entregou a vida para Jesus. 24 anos de pastorado local. Quantos casamentos. Se ele não deu detalhes desse local em que ele pregou, se era uma igreja presbiteriana. Quantas crianças foram batizadas? Quantos convertidos batizados por aquele ministro? Quantos campos missionários abertos, quantas presidências do conselho da igreja, porque a igreja prebiteriana se reúne em conselhos, conselhos presididos por aquele pastor, 24 anos, quantos sepultamentos? E aquele homem, de acordo com a história que Hernandes conta, o reverendo Hernandes conta, entregou a vida para Jesus, porque cargo nunca foi sinônimo de conversão. Cargo nunca foi sinônimo de aprovação. Pedro disse: Ele esteve contado conosco, ele teve parte neste ministério. Qual ministério, Pedro? O nosso ministério, de discípulos do Senhor, ele esteve conosco. O cargo não é uma. Garantia de que Deus está nos aprovando, é uma advertência da Escritura, é uma advertência para nós pastores, é uma advertência aos oficiais da igreja, é uma advertência para os ministros de louvor, é uma advertência para quem opera o som, é uma advertência para quem abre as portas da igreja, porque não é só para o pastor essa exortação, é para todo aquele que recebe de Deus uma delegação. Todo aquele que foi comissionado e que deixa de andar com o Senhor, mas está baseando a sua espiritualidade nas realizações ministeriais. Meu querido e minha querida, é possível exercer funções e não conhecer ao Senhor. É possível exercer funções e detalhe. Jesus comissionou os discípulos e Judas entrou nas cidades. E em determinado momento, os irmãos Tiago e João, chamados por Jesus de Boanerges, filhos do trovão, porque eram temperamentais, eles alegres por causa das maravilhas que eles estavam vendo o Senhor operar através deles, eles chegam para Jesus e diz, Senhor Jesus, os demônios nos submetem. Senhor Jesus, que maravilha, os demônios nos obedecem. Aí Jesus diz para eles: não se alegrem por isso, não se alegrem pelo fato dos demônios lhes submeterem. Mas se alegrem pelo fato do nome de vocês estarem arrolados no livro da vida. Jesus tira deles aquela alegria carnal pela operação, pela realização ministerial, e os chama a focar a alegria pelo fato de terem sido convertidos e seus nomes constando no livro da vida. É isso que importa. Em nenhum momento a Bíblia deixa qualquer suspeita de que Judas fosse um discípulo sem autoridade, um discípulo em que deu ordens aos demônios e os demônios não se submeteram, em nenhum lugar. Tudo que os demais discípulos faziam, a Bíblia aponta que Judas também fez, porque ele era de fato alguém que estava ali no meio. Mas o coração dele nunca foi do Senhor, nunca foi do Senhor. A vida de Judas é uma advertência para nós, a não confiarmos em nós mesmos, a não depositar nossa confiança nos cargos e nos ministérios que Deus nos deu, e também para sondar o nosso coração para percebermos se ainda estamos na fé, se ainda estamos andando de fato com o Senhor. É também uma advertência à necessidade de perseverar até o fim. Como eu disse, na lista de Atos, Lucas diz, todos estes, verso 14, todos estes. Perseveraram unânimes em oração, perseveraram ao lado das mulheres, como Maria, mãe de Jesus, e também perseveraram ladeados pelos irmãos de Jesus. Todos estes mencionados no verso 13, perseveraram em oração, por isso eles estavam ali, prestes a receber o derramamento. Do Espírito Santo que vai acontecer em Atos 2. Judas não perseverou. Nós cremos, irmãos, eu falei isso domingo passado: que a salvação ela é eterna. É isso que nós ensinamos à luz da Escritura, e isso, inclusive, é o ensino oficial dos congregacionais. Salvação não é uma experiência que se perde. Uma vez salvo, salvo para sempre, o novo nascimento só há um, a Bíblia não fala de dois novos nascimentos, só há um. A analogia perfeita, inclusive, é do nascimento biológico: você só nasce uma vez, não há reencarnação. O meu tempo de vida terrena é esse tempo, nunca mais. Eu voltarei a esse mundo. E assim como há no nascimento biológico, há nascimento espiritual, só um. Mas o fato de estarmos salvos e de termos a certeza da salvação, não é uma sanção, uma permissão perigosa para que relaxemos na nossa vida. A Bíblia o tempo todo, ela fala de uma salvação real que você experimenta, de um novo nascimento que você tem, de uma experiência de salvação, mas essa mesma Bíblia que fala dessa salvação eterna é a Bíblia que te chama a fazer autoexame o tempo todo. É a Bíblia que te chama o tempo todo a confessar os seus pecados. E se porventura, por alguma razão, relaxamos na fé, o próprio Senhor se encarrega de nos exortar. Ou exorta diretamente, ou levanta alguém para nos exortar. Ele chamando ao conserto, chamando ao arrependimento. Ele mostrando, olha, o caminho não está bom. Olha, do jeito que está, está me dando menos do que eu quero. E você sabe disso. E aí vem as experiências dos crentes, exortados na pregação... Exortados num sonho, exortados pela boca de um irmão, Deus abre a visão de alguém e somos exortados. O que, que é isso? É Deus consertando, porque Deus tem compromisso com seus filhos. Em nenhum momento a Bíblia nos permite a ficarmos relaxados com a vida. A Bíblia é um chamado permanente à santidade, à obediência com Deus. Chama à perseverança e chama ao autoexame. Judas nunca se autoexaminou. Nunca se preocupou com isso. E a Bíblia vai falar, fala do apego ao dinheiro. Deus fala, o Espírito Santo mostra, fala do apego ao dinheiro. Fala da indiferença com o reino. Fala da falsidade. Fala dos interesses escusos. Em nenhum momento ele se incomoda, em nenhum momento ele. Calma aí. Eu estou indo por um caminho de morte. Eu estou indo por um caminho errado. Não é da vontade do Senhor que eu ande desse jeito. Em nenhum momento. É bom irmãos, eu creio falar de bênçãos, eu creio, e é bom e é bíblico falar das provisões de Deus, de como que Deus visita, como que Deus surpreende, como que Ele abre portas, como que Ele cura, como ele realiza essa é uma temática bíblica. Mas a própria Bíblia e a mesma Bíblia que fala dessas temáticas, Mencionadas é a mesma Bíblia que fala de santidade, de renúncia, de confissão de pecado, de acerto com Deus, de fazer autoexame, é o mesmo Paulo que vai falar de que em Cristo estamos salvos eternamente. A carta aos Efésios, por exemplo. Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, o qual nos abençoou com toda a sorte de bênçãos espirituais nas regiões celestiais e nos elegeu nele antes da fundação do mundo e nos predestinou para Cristo. O mesmo Paulo que fala dessa garantia eterna de salvação é o mesmo Paulo que fala: olha, tome cuidado e veja se ainda estás na fé se é que já não está condenado. A Bíblia nos chama o tempo todo a chegar diante do Senhor e abrir o coração a chorar diante de Deus, a expor a alma diante do Senhor. E não há nenhuma queda repentina, não há quedas na repentina em nenhum lugar da Escritura. A queda de Adão foi um processo a queda de Davi foi um processo a queda de Salomão foi um processo todos os homens da escritura a queda de Sansão foi um processo eu nunca vi alguém maravilhosamente bem com Deus de repente fazer uma bobagem monumental eu tô para ver alguém que está não são na unção cheio do espírito num domingo, no dia seguinte, ele está vazio fazendo bobagem. Geralmente é um processo. Normaliza o pecado, deixa de ouvir a voz do Senhor, tudo vira legalismo, tudo é bobagem. Relativiza o compromisso com a comunidade da fé, relativiza a leitura da palavra, não aceita. Exortação, se arma quando exortado, até que vem a perda das forças, a fragilidade vai só aumentando, e como o grande evangelista das décadas passadas, o pastor Batista, o missionário irlandês, que veio ao Brasil na década de 50, reverendo Edwin Or, ele disse que a fé cristã, ela pode ser comparada a dois cães. E ele vai dizer que na guerra entre dois cães vai vencer o que estiver melhor alimentado. Ele fazia essa comparação ao falar da realidade da tensão entre espiritualidade e carnalidade. Quem vence? A nossa natureza carnal ou a nossa natureza espiritual? Vai vencer aquela que estiver mais alimentada. Não confie no tempo de igreja que você tem, não confie no tempo de ministério que você tem, não confie. No dia do seu batismo, aquele diploma do batismo, ele pode não significar nada. A Bíblia nos chama a renovarmos as nossas boas obras todos os dias e apresentar o nosso coração diante do Senhor todos os dias, porque a própria palavra de Deus diz que Deus derrama as suas misericórdias todas as manhãs. Todo momento o Senhor é acessível a nós. Todo momento o Senhor, Ele nos dá a oportunidade de estar na presença dEle. Não desperdicemos a oportunidade de chegar diante do Senhor e dizer: Senhor, eis aqui a minha vida, perdoa, Senhor, os meus pecados, Senhor, conserta a minha vida para a glória do Teu nome. Em todo momento. Para terminar, capítulo 1 do livro de Atos também nos ensina de que a obra de Deus, ela não para. Judas saiu do colégio apostólico. Se precipitou, foi até a beira de um precipício. Diz os evangelhos que ele pendura uma corda numa árvore. E pelo que Pedro menciona, e aqui Pedro está, como eu disse, quase 50 dias depois do assassinato, depois do suicídio, melhor dizendo, aqui fala das entranhas que se derramaram na terra, ou seja, tudo indica que pendurou numa árvore, no num precipício, e ao cair ele se rebentou seu corpo explodiu. As vísceras saíram. E aí Pedro diz, guiado pelo Espírito Santo, a partir do verso 21: É necessário, pois, que dos homens que nos acompanharam todo o tempo, que o Senhor Jesus andou entre nós, começando do batismo de João até o dia em que ele foi levado às alturas, um destes se torne testemunha conosco da ressurreição. Eles promovem ali uma eleição naquele momento e Matias entra no lugar. Há, inclusive, um grande debate que não vale a pena se ocupar aqui. Se os apóstolos acertaram ou erraram em fazer isso. Há um debate porque disse: assim, não, esse lugar de Judas era de Paulo. Paulo vai se converter lá no capítulo 9 e vai entrar e vai virar o grande apóstolo. Não era para os apóstolos fazer isso aqui. Outros já dizem, não, os apóstolos acertaram, era Matias mesmo. O que está registrado é, é o que o Espírito Santo queria. Já os que dizem que Paulo, que deveria entrar e eles se precipitaram, dizem, não, aqui os apóstolos estão apenas, Lucas está apenas registrando o que os apóstolos fizeram, a eleição. Lucas não está concordando com isso, é apenas um registro, apenas isso. Mas é um debate que não, que não temos tempo de obter. O fato é que alguém ocupa o lugar de Judas. Matias ou Paulo, independente qual é a escola interpretativa que acerta, o fato é ocupar. O que, que significa isso? Queridos, se nós não nos consertarmos, Deus nos remove e coloca outro em nosso lugar. Deus não depende de nós, a obra de Deus não está nas mãos dos homens, a obra de Deus depende tão somente do Espírito de Deus, é Deus que chama, é Ele que unge, Ele qualifica, capacita os homens e Ele cuida para que a obra dele seja bem realizada. Se nós não cuidarmos da nossa vida com Deus, Ele próprio se encarrega de nos remover e colocar outro em nosso lugar, porque a obra dele não pode parar, a obra do Senhor continua. Judas saiu, Matias entrou, ou Paulo entrou. A obra de Deus nunca será prejudicada. Porque Deus sempre vai levantar obreiros e obreiras, homens e mulheres, para que a obra dele possa avançar sobre a face da terra. Deus tem um compromisso com a humanidade de levar o evangelho conhecido a todos os povos para que Cristo possa voltar. E isso vai acontecer conosco ou sem nenhum de nós. A nossa oração é: Senhor, conta conosco. Senhor, eis-me aqui. Senhor, tem misericórdia. Não me deixe para trás, conserta, Senhor, os meus caminhos, eu quero admitir os maus caminhos diante do Senhor, eu quero confessar, porque eu quero ser contado entre aqueles que perseveraram, eu quero estar na lista dos que perseveraram, eu não quero estar na lista, todos os nomes mencionados e o meu não. Eu lembro de um pastor que veio pregar em São Gonçalo há alguns anos. Ele disse assim: Ah, queridos, eu peço uma bênção ao Senhor, que quando Deus derramar um grande avivamento, e o anjo do Senhor começar a anotar o nome daqueles que Ele quer usar, que meu nome esteja lá, entre aqueles que Deus está usando para realizar a sua grande obra no Brasil. Qual é a lista que a gente quer estar? A lista daqueles que começaram como Judas, mas não cruzaram a linha, ficaram no meio do caminho, ou a, li, ou a lista de Atos que menciona aqueles que perseveraram em oração? Em Atos 12 vai dizer que o Espírito Santo derramou sobre essa comunidade de discípulos aqui. E tem uma coisa interessante aqui que eu quero finalizar. É, ser usado por Deus não tem nada a ver com proporções de obras, coisas grandiosas ou ter o seu nome conhecido. É bastante interessante que a gente conhece Pedro e a gente conhece Paulo. Mas eu quero fazer uma pergunta para a igreja e você não precisa me responder, apenas ouça e pensa. Aqui fala, por exemplo, de Judas, o outro Judas, Judas filho de Tiago. Qual é a obra que Judas, filho de Tiago, fez? Abel fala de Bartolomeu. Quais são as obras de Bartolomeu? O que, que Bartolomeu fez por aí? A gente pensa em que ser usado por Deus é cravar o um nome na história. Não é, é aparecer, é demonstrar muita unção, muita relevância. Não é. Quem tem que aparecer é o Senhor. É o que João Batista disse, importa que ele cresça e que eu diminua. Não importa a visibilidade do ministério, qual é a visibilidade de Bartolomeu? O que, que você, meu irmão, sabe, senhor Bartolomeu? Com todo o carinho e respeito àqueles que me ouvem, eu leciono no seminário, sei muito pouco, sobre Bartolomeu. O que, que ele fez? Eu sei o que Paulo fez, eu sei o que Pedro fez. Tem muita coisa na escritura sobre Paulo e muita coisa na literatura histórica sobre Paulo. Tem quase nada sobre Bartolomeu, mas ele era tão apóstolo quanto Paulo. Ser usado por Deus não é se tornar relevante, não é ter um nome conhecido, ter um ministério imenso. Porque nem apóstolos, todos eles tiveram isso. O que se sabe de André? Irmão de Pedro. Pedro, André tem um irmão popstar no ministério. André não é. Então, ser usado por Deus não é ter obras reconhecidas pelo tempo. Se Deus tem esse chamado para você, amém. Se Deus te chamou para te dar um ministério nacional, amém. Se Deus te chamou para ser um Hernandes Dias Lopes, amém. Mas só queira esse lugar se Deus o tem para você. Porque, do contrário, meu querido, é carnalidade, do contrário, é pecaminosidade. O que nós temos que querer é aquele lugar que Deus nos colocou. Uns foram chamados para ser João Calvino, uns foram chamados para ser Charles Spurgeon, outros foram chamados por Deus para serem fiéis a Deus naquela comunidade que está lá no interior do Maranhão. E que você não sabe sequer o nome daquele pastor. Quantas igrejas, por exemplo, nesse momento estão abertas no interior do Maranhão? E não conhecemos o nome das igrejas, não conhecemos o nome dos reverendos que lá estão. Não sabemos nada, mas estão lá, pregando, fazendo o seu trabalho, fielmente. Deus não nos chamou para ser grandes, Deus nos chamou para ser fiéis. E alguns, de acordo com a vontade dele, ele tornará grandes, porque é propósito dele, ele está dando, ele está dando esse chamado, ele está chamando para isso. Citando pela terceira vez o Ojo Hernandes: hoje o Ojo Hernandes não é mais pastor de uma igreja local, ele está lá em Pinheiros como pastor auxiliar. Imagine o que é o privilégio do pastor titular ter o Hernandes como auxiliar. Porque ficou impossível de segurar o Hernandes numa igreja local. Não tem como. O Brasil precisa ouvir aquele homem. Adolescentes. A alegria que me deu quando a minha filha de 16 anos pede. Não fui eu que levei para ela. Não foi eu que a levei. Eu não chamei Simone para ouvir. Ela, ela que descobriu, o colega da, da sala dela, pai, é que o Hernandes vem pregar. Fiquei sabendo até que era um negócio, quase que um pacto na igreja, não podia divulgar a agenda. Porque isso não caberia, não adiantou nada, porque divulgaram. Adolescentes, os nossos adolescentes precisam ouvir o Hernandes. Jovens precisam ouvir o Reverendo Hernandes. Uns foram chamados para ocupar esse lugar, outros não. E é aqui que muitos se perdem, porque quando olham a dimensão do seu, do seu ministério, às vezes se, se magoam, se ressentem. Ou invejam a igreja grande, ou invejam o, o pregador. Meu querido, cada um de nós tem um ministério. O que nós temos que descobrir, Senhor, qual é o meu lugar? É esse aqui? É esse o é lugar? É o lugar ministerial que eu tenho que ocupar? Senhor, me ensina a ser fiel aqui. Se o Senhor quiser degraus maiores, amém porque nós também não podemos recusar aquilo que Deus tem nos chamado. Se o Senhor tem te chamado, você sente isso no teu coração para algo grandioso? Não atender o Senhor é desobediência. Se o Senhor está te chamando para esse ministério de relevância, não atender é desobediência. Ocupe, mas só se o Senhor chamar. Porque o que importa é que no final de tudo nós ouçamos do Senhor aquilo que Judas não ouviu. E o que foi que, o que é da vontade do Senhor, é que nós ouçamos as benditas palavras dele: Bem feito, servo bom e fiel, entra no descanso do teu Deus. Quando cruzarmos aquela linha de chegada, quando cumprirmos o nosso ministério até o fim, a obra do Senhor não para é da vontade do Senhor que nós o servamos. Mas enquanto estamos servindo, sondemos o nosso coração. E se encontrarmos o nosso coração algum caminho mau, sem nenhum constrangimento, cheguemos para o Senhor e façamos a seguinte oração: Senhor, eu já me sondei e vi muita coisa que não é boa. Pai, purifica a minha vida, derrama o teu sangue, o sangue do teu filho sobre mim, purifica-me dos meus pecados, conserta, Senhor, os meus caminhos. Eu quero andar na tua presença, eu quero voltar a andar na tua presença com alegria. Que o endurecimento do nosso coração jamais seja a realidade para nenhum de nós, em nome de Jesus. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e, quem sabe, até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou o Davidson e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da Igreja sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.